que pariu. Olha a piranha preta, cara. Meu caralho. Soltou. Piranha preta na superfície, cara. Que susto, velho. Piranha, velho. Batendo na superfície. Olha. Piranha preta na superfície. Começa isso. Presente pra você. Chamou? Ah! Chapou? E era grande pra caralho, velho. Ele. Do brabo, cara de brabo. Olha a Suzão de metro. Aqui, pra nós, essa matinha, essa pequenininha do rabinho dele, tá? Tem aquela pintazinha no rabo. Lá pra Goiás, essa
essa mamuri que a gente chama aqui, lá ele chama piabanha. Piabanha. Aí falava que piabanha, nós vamos pegar um piabanha para nós comer. Mas esse peixe deve ser muito gostoso. Olha aqui essa árvore aqui, boa. Ali que você queria ou... Ei! Aprendeu onde é que tava o cavalo? Eu tava esperando pra bater lá, cara. Ai, ai. Você perguntou pra mim onde é que tava, eu falei, ó, tá do lado direito da árvore. Como é que é? A linha? A linha, você tá falando? Eu peguei aqui também. O que você pegou? Um pouquinho. Só. Tô. Foto na estrada pra tua mãe. Aí. Ó. Farm. Ó, já caiu isso. Puxei. Ele foi no aquário, vocês aí. Aí, não. Olha isso. Vamos ver.